dessa moto foi gravada, uma composição e gravação do meu saudoso irmão da minha mulher. Sei que estamos despedindo vocês hoje com muita saudade e falando muito, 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 muito obrigado pelo carinho de vocês. Eu, muito obrigado, que Deus dê bastante saúde. Hoje é o último dia do ano e que o ano que vem seja um ano de bastante saúde para todos nós, tá bom? Eu deixo um abraço e o meu agradecimento ao diretor executivo da Rádio Record, o Cássio Lima, ao Rogério, nosso diretor artístico, o Cacá, diretor técnico aqui da rádio, e também o Foster, Roberto Foster, que é o diretor comercial. Muito obrigado, meus irmãos, viu, por tudo que te deram pra gente, pelo carinho, pela atenção, e todos os meus colegas, os comunicadores, a gente vai te falando pelo telefone, eu não vou ficar longe de vocês, não, porque a saudade vai crescendo, tá certo? O Ricardo veio trabalhar com a gente, é uma pessoa muito simpática também, o Ronaldo, Ronaldo Barbosa, a Neia que batalhou com a gente aqui, José Homero, você também, a Mauri, você também, muito obrigado por tudo, bastante saúde e que o ano que se inicia logo mais na meia-noite, que seja maravilhoso para todos nós, tá? Um beijo para todos vocês, tá? Tchau, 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 amor. Vou embora, mas te levo no pensamento por onde for. Oi, tio Zé Bel. Oi? Já tá na hora de ir embora. Eu já vou ficar na charanga esperando o senhor. A gente embora. Tá bom. Trabalhando no programa Zé Beto e na sonoplastia, o tio Ricardo. Zé Beto produziu, Zé Beto apresentou, a Gatona Neto trabalhou, a Mauri trabalhou, Ronaldo Barbosa também, obrigado, meu querido, tá? Meus colegas, tudo, meu abraço, a minha saudade, a gente se fala, né? Na semana que vem a gente vem por aqui abraçar todos vocês, tá bom? Tá legal? Obrigado, gente, viu? Feliz Ano Novo! Manhã, onde a senhora estiver, beijo! Mamãe, é o prefixo da sua rádio. ZYK 522, AM 1000 kHz. Ondas curtas em 31 e 49 metros. Canal Internacional. Será que dia que vem foi falir? A partir de agora, nos 1000 da Record. Tradição, credibilidade. No ar, o maior repórter policial do Brasil, Gil Gomes. Hoje, um dia todo especial, último dia do ano, vamos falar de amor. De amor, histórias de amor, histórias de amor. A primeira...